Tá, por favor. É, tem uma pubriga dele aqui, pode ser? Pode. Ó, eu tô de gancho um minuto. Pô, você me lembrou... Manda. Você me lembrou o Enéas, né? Manda. Não, mas pode mandar, pode mandar. Me lembrou o Enéas no debate, né? Não lembro. O Enéas falando um monte de coisa quando acabou o meu tempo. Ele falava... É, ele fazia bem acabou assim. Meu tempo. Manda. Vai lá. Ó, o Alexandre Paiva, ele mandou aqui o seguinte. O Brigadeiro só virou contra o Bolsonaro porque foi limado da diretoria estadual do PSL de Santa Catarina. Na época da eleição de 2018. É verdade isso? Não. É, essa... É, olha só como é que... Isso que eu tava falando contigo... em relação à praxis, à prática do bolsonarismo e do petismo. Repetem, a única coisa que tem para falar sobre mim é essa mentira de que eu me virei contra o Bolsonaro porque, ou uma hora falam que é... Não, essa é nova até, tá? Mas falam que é porque eu não recebi nenhum cargo do Bolsonaro, tá? E agora é porque eu fui expulso da diretoria? Isso, velho. Beleza. Vamos lá. Diretoria executiva, isso aí tá na ata do TRE, tá? Pessoal que achar que é mentira pode pegar. Em relação a cargo, não existe um cargo que possa me oferecer que eu ganhe mais do que eu ganho hoje sem tirar a bunda de casa. Então não haveria qualquer interesse financeiro de eu estar nessa porra e eu teria que ir pra Brasília, que é um lugar, meus amigos candangos aí, não é tão bom quanto o Balneário Camboriú de frente pra praia, que é onde eu moro. Em relação à diretoria, você pode ver nas atas que estão no TRE, eu fui da diretoria, da executiva estadual a pedido de Jair Bolsonaro, que queria que eu fosse presidente do partido, eu neguei, ele pediu então que eu indicasse uma pessoa, eu indiquei o Lucas Esmeraldino, e ele falou, tudo bem, eu vou colocar o Lucas desde que você esteja na executiva, eu nem queria estar na executiva. E aí, durante as eleições, quando ele tentou impor que nós nos coligássemos com o partido... O que você tem a dizer sobre isso, Cogos? Quando houve uma imposição por parte de Jair Bolsonaro para que o PSL, em 2018 ainda, se coligasse com o partido de esquerda lá em Santa Catarina, cara. Isso aí partiu de quem? Do senhor Jair Bolsonaro. Olha, tudo que você está falando, eu preciso verificar. Uhum. E se for verdade... Lamentável, é algo... né? É lamentável. Lamentável. É lamentável. Então, concordamos. Nós concordamos que aqui nós não somos idólatras de político, nós não somos puxa-saco de político. E se tem erro, tem que apontar. E se esse erro for criminoso, tem que ser condenado. E aí, então, beleza. Só finalizando aqui para o Alexandre. E aí, ô Lene, quando isso aconteceu, eu reuni a executiva. E aqui, você conhece Caroline Detone? Conheço. Certo? Você também conhece? Conheço bem. Ela pode testemunhar porque ela estava na reunião. Caroline Detone, o ex-governador Carlos Moisés, Lucas Esmeraldino, Ricardo Alba, todos na reunião. Estou dando nome aos bois aqui, tá? Vocês podem interpelá-los. E eu falei, não vai haver coligação com o partido de esquerda, do Gelson Merizio, inclusive. Não vai haver. Se vocês quiserem fazer essa patifaria, deveriam ter me avisado antes que eu sairia da executiva, porque amanhã, no futuro, amanhã, sentido figurado, né? No futuro. Eu não vou ter coragem de olhar nos olhos dos meus filhos e dizer que eu participei dessa patifaria. Então, eu botei água no chope da coligação que era imposta por Jair Bolsonaro. Tanto é que, na época, o Bibiano, falecido Gustavo Bibiano, ligou pra mim na sequência e falou, capitão, tá puto contigo porque tu melou o negócio aí. Falei, pô, é porque ia ter uma estrutura, um farmeria nível nacional. E aí, quando isso acontece, então, eu retiro meu time de campo. Essa é a verdade, não acredita em mim, vai ver lá na ata do TRE, pergunte aos presentes que eu nominei aqui, e é isso aí. Você sabe que tudo que você está falando seria muito útil se alguém tentasse canonizar o Bolsonaro. Você seria um excelente advogado do diabo. Pode ter razão. Agora, quando você tem um processo eleitoral, de forma realista, nós constatamos que vai entrar ou o Bolsonaro ou o Lula, aí você tem obrigação moral de votar no Bolsonaro, por mais que você esteja falando coisas corretas. Sabe por quê? Porque a hora que você olha, você falou em olhar na cara das pessoas, a hora que você olha na cara de alguém que perdeu o emprego com as empresas indo embora, a hora que você olha na cara de alguém que tá passando fome por causa do Lula ou porque teve alguém da sua família assassinado por essa lei desarmamentista do Flávio Dino, aí você vai falar o quê? Vai falar de rachadinha, vai falar de coligação de esquerda, vai falar de aras na PGE. Você vai falar o quê para essas pessoas? Eu vou falar que não houve nada para mudar essa realidade e que o que a gente vive hoje é uma continuidade de anos, de décadas de governantes inaptos, incapazes, imbecis,
E daí? Desonestos. E daí? E pronto. Então você vai chegar pra uma pessoa que está hoje desempregada, passando fome ou com uma familiar assassinado, e vai falar de filosofia política pra ela, vai falar do processo de 7 mil anos de história, vai falar o quê pra uma pessoa dessa que você foi omisso e deixou o Lula chegar ao poder? Não, vou falar o seguinte, vou falar olhando pra câmera. Não acredite na política, não acredite em político, sua vida não vai mudar através da política, nenhum político vai bater na tua porta para melhorar a sua condição. Você trate de se desenvolver nas áreas que você puder, corra atrás, seja o melhor profissional, cuide do seu corpo, cuide da sua família, cuide da sua alma, da sua espiritualidade e foda-se a política. Não é foda-se a política? Foda-se a política. Porque Platão falava que as pessoas que falam foda-se a política serão condenadas a governar por pessoas que não falaram foda-se a política. A política... dizia Aristóteles, é o ápice da vida ética do cidadão. O cidadão tem o dever moral de se informar de assuntos políticos para não deixar que ela seja tomada por esse bando de filho da puta que você concorda que é um bando de filho da puta. Agora eu vou te perguntar uma coisa. Mas Aristóteles, Platão viviam nas polis do mundo grego, né? Aristóteles e Platão viviam no mesmo mundo caído que você. Beleza. Queria ver se a gente fosse aqui de Diadema, se fosse a da Rocinha, Aristóteles, o mano Aristóteles, se ele ia falar isso ou se ele ia falar assim, meu irmão, quer saber? Política é o caralho, cada um cuida do seu e a salvação é individual. Você está se referindo a uma realidade de Brasil de 2020, 2023, 2010, cara, com uma fala de Aristóteles de milênios atrás. Entendeu? Você age como se não tivessem mandado matar Sócrates. Como se não houvesse uma oligarquia corrupta naquela época. É a mesma coisa, cara. É o mesmo exílio. É a mesma queda do Jardim do Éden. E eles estão nos dando máximas eternas aqui. São as pessoas que construíram a civilização. E quando começou a haver uma democracia no mundo antigo, no mundo grego antigo? Mas esse foi o exato problema do mundo antigo. Então, exatamente. Já era uma forma de governo pervertida. E houve uma reunião dos demiurgos ou não? Houve reunião. Que era o povão clamava, vamos, né, meu irmão, vamos fazer alguma coisa. O povão tinha representatividade. Hoje o povo não tem representatividade. Você vota num deputado, o deputado ele aluga não, dois, três demiurgo, carros. O demiurgo é a ideia de um deus que constrói o mundo, né? Aquela coisa platônica. Não, era o partido que representava a classe zona, a ralé. Três partidos. Na Grécia Antiga. Porra, eu não sou burro não, cara. Eu até que eu sou. Mas onde você quer chegar? Você quer chegar aqui lá? Era, que era a Grécia, era e a gente tá falando de Brasil, cumpadre. Na Grécia não tinha uma armazela do Brasil, cara. A gente tá falando de Brasil. Lá política, tinha outros problemas. Esquece política, bicho. Tu quer mudar? Mas como esquece política? Tu quer mudar? Mas por que você fala esquece política se você dá opiniões tu políticas? Tu quer mudar? Eu dou opinião política no sentido de falar pra galera, esqueça a política, desenvolva-se. A minha opinião política é de apontar, esse é vagabundo, esse é vagabundo, esse é vagabundo, esse fingiu que não era, mas é vagabundo igual. Então, o que eu te falo? Tu quer ajudar, cara? Sabe o que tu faz? Cara, vai empreender, ganha dinheiro e me ajuda nos meus projetos sociais. Ótimo. Aí vamos sim. Empreender. Vamos ajudar. Cuidar do físico. Aí a gente vai vamos ajudar, ver porra. O que você tem a dizer sobre treinamento físico, sobre luta livre. Só que não são coisas excludentes. Tudo isso que você falou não te impede de, a cada 2 anos, ir até o colégio eleitoral e evitar uma maior. Evita sim, uma calamidade. Desde que... E você tá agindo como se fossem não. Coisas excludentes. Irmão, desde que eu identifique alguém que mereça o meu voto de confiança. Porque quando eu tô votando em alguém, eu tô avalizando essa pessoa. Você não está vendo que não é questão de alguém merecer ou não o seu voto. É questão do povo comum merecer que você faça o que estiver ao seu alcance para evitar uma calamidade, uma maior. Não é pelo Bolsonaro ou pelo... Puta que pariu. É pelo povo que vai penar na mão de um político pior. O político não merece, mas o povo merece. Mas é isso que eu tô te falando, meu filho. Porra, parece que tu é inocente pra caralho. Não é possível, cara. O povo vai sempre padecer, o povo vai sempre se fuder na mão do político, cara. Mas uma hora você fala que o povo vai sempre se fuder, então você tá falando que existe uma continuidade na história. Depois você vem falar que o que vale no Brasil não vale na Grécia? Você tá entrando em contradição. Não, lógico. O povo vai sempre se fuder. É o que eu tô falando desde o começo daqui, é o que eu tô falando há muito tempo. O povo vai sempre se fuder. Ou você se desenvolve e você entende que a salvação é individual, que você faz por você, depois você faz pela sua família e depois você faz pelos que estão próximos. Ou acabou, meu irmão, a mudança é de baixo pra cima. Mas qual? Isso é exatamente o que Aristóteles falava. Então esquece esta porra de política, bicho. Para com essa... Mas isso é política. Você, cuidar da comunidade do seu bairro é política. O que esquece é política, o quê, rapaz? Ai, cara, porra.
Tu cansa. Você sabe o que é política? Tu me cansa um pouco. Mas que você fala para os que é política? O que é política? A política enquanto profissão, meu filho, enquanto carreira. No Brasil, política é carreirismo. Porra, o cara nunca fez porra nenhuma, ele entra pra vida. Geralmente a política no Brasil, por que, que essa merda. Você acha que o Lucas Bov nunca fez porra nenhuma entrando na política? Ou ele era um grande empresário antes de entrar na política? Quantos? E que está defendendo a liberdade econômica? De quantos, cara? É o suficiente. Ah, é? É, e só que não mudou ainda, então? É um de muitos? Não é suficiente. É 1%? É insuficiente. É claro que é insuficiente. Caralho, sabe por que é insuficiente? Sei. Porque tem gente que pensa igual você não. E não faz porcaria nenhuma não. Pra mudar essa proporção. Não. Eu tô fazendo. O que você tá fazendo? Você tá mandando as pessoas não votarem. Exatamente. Aí você só vai piorar a proporção? Não. Sabe por quê? Você tá doido. Sabe por quê? Essa é matemática simples. A matemática simples não. Não funciona no sistema eleitoral. Sabe por quê? Você tem um cara bom pra caralho. E ele vem junto com a filha do Bob Jeff, por exemplo, no teu partido. E esse cara que é bom pra caralho, ele vai fazer um monte de voto. Só que o Bob Jeff vai afundar o dinheiro do fundão eleitoral na filha dele. E ela vai, porra, meu irmão, fazer voto pra caralho também. E esse cara vai fazer legenda pra ela entrar. Então, meu irmão, enquanto não houver uma reforma política no Brasil, não tenho qualquer chance de dar certo. Nenhuma. Zero. Não tem chance, cara. Não tem chance.